Sejam todos bem-vindos ao Sintes Informativo. Vamos acompanhar os destaques que marcam a atualidade do país e do mundo. As empresas de Isabel dos Santos em Portugal, com salários e rendas em atraso. O Vaticano anunciou que a cerimônia da Semana Santa será realizada sem fiéis na França e a França vai reduzir os transportes. Obrigado pela sua audiência. Passe bem e até já.